E aí, beleza, eu sou o personal Fábio Vilas Boas, no vídeo de hoje vou estar no top 2 técnicas interessantes para te ajudar a aumentar seus resultados, beleza? Existem inúmeras, mas nesse vídeo vou te dar duas técnicas que não são difíceis de serem executadas, mas que se forem feitas corretamente vão te proporcionar muitos resultados, beleza? Então, quer aprender mais, se inscreva no canal, deixe seu like, ative as notificações e me siga nas demais redes sociais para conferir meus vídeos curtos. E lembre-se que é suplemento da melhor qualidade, uma das empresas mais conceituosas do mercado brasileiro, com 10% de desconto. Vai lá no site da Max Titanium e adicione o meu cupom MAX10 Personal Fab para ter 10% de desconto na compra de qualquer produto. Os seus suplementos para te ajudar a alcançar seus objetivos. E para te ajudar ainda mais, venha conhecer meu trabalho de assessoria esportiva, onde eu monto um treino totalmente individualizado para seus objetivos, seja hipertrofia, emagrecimento, condicionamento físico e por aí vai. Então, eu levo pessoas que quantas vezes por semana você vai treinar, quanto tempo por dia. Se você tem alguma lesão, alguma doença que é o fator limitante, tudo isso acelerando, que são pequenos, então eu faço uma anamnese caprichada. No meu trabalho não tem copia e cola. Roda a vinheta. Primeira técnica que eu vou mostrar aqui para vocês é a mais simples de todas elas e que muitas pessoas desprezam. E quando se fala em técnica, muita gente fica pensando em técnicas com altas repetições, drop set, por aí vai. Mas essa primeira é a mais simples de todas elas. E antes de partir para algo mais sofisticado, você tem que dominar isso, beleza? Porque é importante que primeiro você saiba dominar as suas fibras musculares, recrutar as fibras musculares para que você consiga ter ganho de força. Vamos lá? Vou te explicar depois como que é isso. Um pessoal super simples, né? Você deve estar pensando, ah, vi nada demais. Pois é, essa técnica é a mais simples e a primeira coisa que você tem que dominar, controlar a sua fibra muscular com o máximo de carga possível, com a maior amplitude possível, beleza? Primeiro, você precisa aprender a recrutar fibras musculares para que você tenha ganho de força, beleza? Depois você pensa em acidose, beleza? Essa é a primeira dica, pega aí. E vamos para o próximo. Segunda técnica que eu vou ensinar aqui, pessoal, vai ser o pico de contração. E como exemplo, vou utilizar um leg press 45 com uma pisada mais na parte superior da plataforma para ativar mais a parte posterior das minhas costas, já que é o foco do meu treino de hoje. Mas isso não vem ao caso. E o pico de contração é o quê? É uma pequena isometria de 2 a 3 segundos na flexão de 90 graus do joelho, ou seja, na parte excêntrica do movimento, no momento que meu quadríceps alongar e fazendo os outros movimentos entre 1 a 2 segundos, tudo bem? Vou fazer a execução, depois vou explicar melhor detalhadamente o fundamento disso. Vamos lá? Até sentar porque minhas pernas estão fadigadas. Pessoal, é o seguinte, como é que funciona então o pico de contração? Como falei anteriormente,
faço uma isometria na flexão dos joelhos em 90 graus, que vem na fase excêntrica, no momento que meu quadríceps alonga. E o intuito disso é aumentar o tempo de tensão na musculatura, beleza? Para dar mais acidose na musculatura, para aumentar o estresse fisiológico na musculatura, que é importante para gerar hipertrofia. Basicamente, esse é o fundamento. Simples assim. Legal, pessoal? Gostaram das dicas? Então, anota aí, coloca isso em prática nos seus treinos e tenha ótimos resultados. Eu garanto, legal? Então, se gostou do vídeo, já deixa o seu like, deixa a inscrição, clica no sininho para ativar as notificações. Me siga nas demais redes sociais para conferir os meus vídeos curtos e lembre-se desse suplemento para te ajudar a atingir seus objetivos. Seu lá no site da MaxiPan. Então, entra lá no site, eu vou no meu cupom MAX10 Personal Fábio e você vai ter 10% de desconto na compra de qualquer produto. São suplementos favoritos para te ajudar a alcançar seus objetivos. E lembre-se, para ajudar mais ainda, venha conhecer meu trabalho de assessoria esportiva. É só apontar sua câmera para o QR Code no canto da tela ou mandar mensagem para o WhatsApp. Eu respondo as perguntas, faço uma anamnese caprichada para ver quais são os seus objetivos, quanto tempo por dia você vai treinar, qual é o seu músculo que você gostaria de dar um foco a mais, se você tem alguma lesão, alguma doença que impeça ou limite algum movimento, e para que você tenha ótimos resultados. Legal, pessoal? Muito obrigado pela atenção, fica com Deus e até o próximo vídeo.